Estamos hoje no centro de Rolim de Moura para falar com o secretário de obras sobre como é que está o cronograma do Cidade Limpa. Como é que está o cronograma, Marcelino? Olha, estamos hoje com a equipe de limpeza no bairro Planalto, né? Fazendo a limpeza, tá? A PC, a escavadeira hidráulica no Igarapé, e a equipe de patrola e as carregadeiras do caminhão no bairro Planalto. Planalto Industrial. Aí a gente vai pular aqui para o bairro, passar para o bairro Olímpico e Centenário. E estamos aqui limpando a Norte e Sul hoje, aqui sentido a Uni, para a gente receber a pintura de meio fio com cal, né? E também, quarta-feira, a gente vai começar a requadrar os buracos, que é a perspectiva nossa e programação, para na próxima segunda começar o tampa-buraco com massa asfáltica. Ô Marcelino, a gente sabe que, inclusive conversamos com você semana passada, e esses dias agora que passaram, a respeito das maquinárias. Inclusive, você falou, citou que alguns maquinários acabou estragando no meio desse trabalho de Cidade Limpa aí, Cidade Linda. Como é que está esse cronograma? Está no prazo, apesar dessas máquinas ter estragado? Sim, olha, para você ter uma ideia, nós estamos ainda no meio do ano, começando, e nós já estamos fechando até quinta-feira 100% das nossas linhas patrolada. 100%, patrolando todas as linhas e travessões, até quinta-feira vai ficar pronto. A cidade já limpamos 70%, teve anos anteriores aí, que teve ano, 2012, eu sei que teve linha que não foi patrolada. Então, olha para você ver o avanço que nós temos. Tem dificuldade porque máquina é igual ao ser humano. Eu até dei uma entrevista para o SBT mesmo, a questão do travessão ali do frigorífico de peixe. Nós fomos lá, a máquina quebrou. A ver, o pessoal não entende, fica chateado, eu também não vou contra. Recuperamos a máquina, voltamos lá e fizemos travessão. Hoje a gente está bem, amanhã se amanhece doente tem que procurar meios. E assim é equipamento. Quebra também, é o desgaste do trabalho, não é só a quebra. Desgastou e esse maquinário tem que ir para manutenção. Mas é assim, está dentro da programação nossa, dentro das perspectivas que nós programamos no começo. E acredito que mais 30 dias aí, os buracos todos tampados, meio fio, questão de iluminação pública, as obras dando reinício de serviço, de obras, né? E acredito que está dentro da programação. Se você for hoje na Boa Vista, só vou dar um exemplo, na Boa Vista da Jamari até Urupá, lá precisa de grama. Nós temos várias ruas dentro do nosso cemitério precisando de grama, que evita erosões. E nós temos asfalto que vai sair aqui na Corumbiara, que a empresa já está executando, da Cuiabá até a Relíquia. Ali vai precisar de grama. E o registro de preço não é a compra imediata. Você registra o preço, de acordo com a sua necessidade, você vai empenhando. Você pode empenhar aí de 10 metros a 1.000 metros quadrados de grama. E quando chegar, e esse trabalho a gente faz antecipado, para quando chegar no período chuvoso, está licitado, empenhado, homologado e publicado, você só empenha e usa. E aí nós temos praças que nós vamos usar, nós podemos usar em escolas, em creches. Se você for na creche ali, Menino Jesus, você vê que nós plantamos, só que nós reutilizamos desse canteiro já antigo. Se nós tivesse o registro de preço, que é em placa, a gente ia usar ali. Nós estamos na Dionísio Quintino também fazendo calçada e vamos usar grama. Então é para a gente usar não só nas ruas e avenidas, nos canteiros, como nos logradouros públicos. Escolas, creche, postinho de saúde. Então a gente está programando para uma compra futura. Outro ponto que a população está questionando muito nós, Marcelo, inclusive você já falou sobre essa situação, é sobre a ponte do travessão da 92 para 96. Diz que está causando ali, causou já acidente ali, inclusive ali, onde uma criança chegou a cair de cima da ponte. Como é que está sendo o trabalho de recuperação daquela ponte? Que aquela ponte, inclusive, nós foi lá e mostrou, já estava meio feia a situação. Sim, ali eu tenho que levar a escavadeira hidráulica PC. Nós tentamos ir lá com a reta escavadeira, o rio ainda tem muita água, a gente não... Lá tem que trabalhar dentro do canal, dentro do rio. Espera abaixar mais ou leva a escavadeira hidráulica. Essa escavadeira está no Planalto limpando os igarapé. Porque tem que ter uma programação, senão você começa um, não termina, vai para o outro, só fica andando com esse equipamento e dando gasto. Mas nessa semana aqui a gente quer ir lá e dar manutenção nessa ponte. Terminando o serviço do Planalto, a gente vai levar a escavadeira lá para terminar. Nós temos uma obra que estava paralisada aqui, de 2,5 milhões, que é pavimentação e galeria. E na Manaus ou Goiânia, se não me engano, tem uma galeria. E onde vai ter essa galeria, tem um tubo ármico. Assim que a empresa voltar a trabalhar, que for executar a galeria, nós queremos tirar esse tubo ármico e colocar onde caiu a ponte. Aí fica definitivo, e se não você for uma ponte de madeira, volta a cair, volta a danificar. Então, quando a empresa voltar a fazer, reiniciar a obra, que for fazer a galeria, nós vamos tirar o tubo ármico e colocar ali e fazer o aterro.
Enquanto isso, a população vai ter que passar para outro lugar. É, vai dar a volta. Por isso que, se fosse na linha, onde tem só uma via de acesso, a gente ia ter dar uma preferência nas linhas, porque só tem uma via de acesso à cidade. Já ali, já vão passando por outras ruas, mas, de contrapartida, vai ganhar um tubo ármico aí que não vai dar problema mais.